Salve colecionador, tudo bem? Bem-vindo mais uma vez ao canal Autobotio. Eu sou Marcelo Ormond, sempre compartilhando com vocês as bonequices que eu faço aqui no sul da Flórida e nos Estados Unidos. E olha aí que legal, finalmente fechando a primeira wave da Jada Toys de Street Fighter, né? Do Ultra Street Fighter 2, esse jogo que realmente foi um clássico. Joguei bastante na época. Como vocês sabem, eu já falei nos vídeos anteriores, eu tive loja de videogame durante 20 anos no Rio de Janeiro, aí no Brasil, e Street Fighter tem muito a ver. O próprio nome da minha loja, Maximum Level, tem a ver com aquela barra de energia do especial utilizada no Street Fighter Alpha. E muito legal ter fechado essa wave justamente com ela, com a Shen Li, lutadora que representa Hong Kong na China. As caixas são sempre a mesma coisa, né? Vem representando o arcade, mostrando aqui o nomezinho dela, mas não se diferem nada uma da outra. É legal o backdrop, que é justamente mostrando o cenáriozinho, que é o cenário clássico da Chun-Li. Bonitinho que ela já vem com uma cabecinha pra troca, uma cabecinha com raiva, né? Claro que a gente sempre dá aquela especulada, pô, poderia ter vindo aquela com um sorrisinho, né? Que é a cabeça da comemoração, quando ela dá o tchauzinho. Mas eu acho que uma cabeça com raiva, e raiva de verdade, combinou bastante com ela. Um par de mãos extras, com aquela posição clássica das artes chinesas de Kung Fu, né? Palmas abertas, mas com o polegar contraído na direção da palma, isso é bem legal. Ela tem bastante poses no jogo e nas fotos mais conhecidas dela que trazem esse simbolismo, então eu achei de muito bom tom ter vindo com esse par extra. Não veio com o Hadouken, que é uma magia, ela passa a surgir nas versões mais atuais do Street Fighter. Eu não lembro se no Super Street Fighter já trazia essa magia, eu realmente não recordo, teria que jogar de novo, mas pelo menos um dos golpes principais dela, que é aquele chute rápido, né, acelerado, que você aplica apertando o botão repetidas vezes, fizeram um efeito aqui e eu achei que ficou bem bonitinho, cara, combina, você encaixa ali no pezinho dela, pode ser no esquerdo ou no direito, e funciona muito bem. Ele vem com uma base que lembra o Hadouken do Ryu, para segurar a magia. Eu fiquei pensando se de repente essa base poderia servir mais pro próprio pezinho dela, e ela ficava ali com o pé funcionando, o chutinho, né, sei lá, mas funcionou bem, tá, ela fica em pé direitinho fazendo esse especial. Olha, em relação às versões anteriores, tanto a do Ryu quanto do próprio Fei Long, o Fei Long eu já achei ali uma melhora muito grande em relação ao Ryu, principalmente a questão da cor da pele, né? Dependendo da câmera que você utiliza, o Ryu ele passa a ter uma textura de pele que muita gente está dizendo que é amarela. Aqui pra mim não, é uma pele normal, mas eu entendo que na câmera, ele em comparação com o próprio Fei Long e a própria Chun-Li, ele fica meio cor de boneco dos Simpsons, né? A Chun-Li, cara, ela é o acerto definitivo dessa wave. A figurinha, na minha opinião, tá muito bem feitinha, cara. Todos os detalhezinhos dela, pô, levando em conta que é uma figura de 24 dólares, isso aqui não é essas marcas ultra famosas, fazem figuras fantástica, com infinitos acessórios, muito bonitos mesmo, mas eles têm um preço compatível com isso. Ela não, cara, essa linha custa R$24,99, isso é considerado um brinquedo barato aqui nos Estados Unidos. E, cara, tá muito bacaninha, todos os detalhes aqui, os aderecinhos do cabelo, a franjinha, até o brinquinho nas orelhas dela, o olhar da figura, mesmo aqui nesse rostinho mais pacífico, né, nesse semblante pacífico, tá muito bem detalhadinha, a qualidade da borracha, a roupinha dela, o clássico, cara, tá muito bem representado aqui. Parzinho de mão cerrada para os murros dela, os braceletes, eles não são fixos na boneca, tá? Se você for fazer a troca da mão, toma cuidado porque pode cair, porque ele é peça separada. Aí você vem aqui descendo a parte da calça, do vestidinho dela, tá tudo muito bem feitinho, uma figurinha realmente bacana demais, cara, adorei. Fisicalidade, claro que eles não iam perdeu a oportunidade de fazer ela bastante voluptuosa. A Chun-Li sempre foi um exemplo de super mulher, né? Ela tem corpão mesmo, ela é perna grossa, tem bumbum grande, é uma figura realmente que chama atenção nas suas proporções e nos seus atrativos femininos. Eu confesso que estava um pouco preocupado com a relação da articulação dela. Vai ser possível fazer poses legais com ela, principalmente o Spin Bird Kick, né, que é aquele chute onde ela faz o espacate zerado e aplica o golpe. Cara, você vai se surpreender. Ela faz com louvor, a figura é muito bem articuladinha e esse jogo de cintura que ela tem aqui, as articulações de coxa, foram especialmente feitas para funcionar e beneficiar esse tipo de pose na figura. E acaba beneficiando uma série de outras poses também. Então é uma figurinha muito bem articulada. Cabeça, giro total de braço, o giro aqui do bíceps, né? Eles disfarçaram embaixo justamente da roupa, dobra dupla de cotovelo, de pulso, pô, aí, não tem marcação de pino, poxa, que bacana, cara, os caras estão, a cada peça que está sendo lançada, está sendo evoluída, eu tô gostando bastante até agora, gostei do Ryu, gostei muito do Fei Long e, cara, tô adorando a Chun-Li. Aí no Brasil eu não sei em qual mercado vocês estão encontrando, se é no AliExpress ou no Amazon, não sei. Aqui O local mais fácil onde eu encontrei, né, não é um local, é online, é a Entertainment Earth, que é uma concorrente direta da BBTS. E eu considero, apesar delas terem um jeito parecido de trabalhar, eu gosto mais da Entertainment Earth. As caixas são melhores, a nota vem direitinho, vem super bem embalado, eles entregam num prazo bem legal e quando você faz o pre-order, cara, até hoje eu não vi nenhuma atrasar. A BBTS, nas últimas vezes que eu tentei fazer os pre-order, nossa, atrasava muito. Eu não sei se ela também tá comercializando o Street Fighter. Eu sei de uma coisa, em loja física eu não vi nenhuma vendendo essas figuras da Jada Toys do Street Fighter, que é uma pena, né? Você fica ali só podendo comprar online, mas eu acho que é uma tendência, né? A tendência é realmente a gente ver cada vez menos essas figuras de ação em lojas, até mesmo aqui. Já vi lá que já está disponível para ser lançado em janeiro o pré-order do Ken. Então já estou ansioso aí para também pegar mais essa figura e as outras que vierem, porque vocês sabem, a intenção aqui é fechar toda a coleção de Ultra Street Fighter 2. Meus amigos, é isso. Esse foi um vídeo onde eu falo aqui com muita alegria de ter fechado essa primeira wave de Ultra Street Fighter 2 da Jada Toys. Essa empresa tá realmente, na minha opinião, mandando muito bem nas figurinhas. Eu tô adorando esse estilinho, preço bom, acessível a quem quiser colecionar. Já deram mais ou menos um panorama de como serão as figuras futuras e espero que eles não parem a coleção no meio, mas eu acho que está vendendo bem. Eu tenho a impressão que muita gente está gostando e pretende colecionar, até mesmo as pessoas que já possuem as figuras da Storm Collectibles e de outras marcas famosas também gostam de repetir os personagens em marcas diferentes, fazem muito comparativo. Eu não tenho aqui, essa é a primeira vez basicamente que eu tenho assim uma intenção de ter uma coleção de Street Fighter de fabricante oficial e estou realmente muito satisfeito e não tenho dúvida que ao completar todas as waves eu vou estar realmente muito satisfeito. Gostei muito da Chun-Li, achei que ela está muito bem feita, o emprego das cores está muito legal, a borrachinha utilizada está ótima, é uma figura muito proporcional ao preço que ela custa, né? Uma figura bacana, bonitinha. Eu não tinha expectativa de que ela viesse tão bem feitinha, né? Com um precinho tão bacana e recomendo para você que já começou a coleção, já pegou aí de repente o Ryu, o próprio Fei Long, cara, pode ir tranquilo, porque eu acho que essa coleção vai fazer barulho. Eu acho que Street Fighter da Jada Toys vai muito bem até o final. Espero que você também dê esse voto de confiança, né? Porque eu pretendo ir até o fim. Eu sou Marcelo Ormond, seguindo aqui e ansioso para a próxima wave de Ultra Street Fighter 2 da Jada Toys. Muito obrigado a você que ficou aqui até agora, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!